Oiê, queridos! Aqui é a Harriet! E aqui é a Fluttershy! Novamente no canal do Harriet! E hoje nós estamos aqui no jogo Beauty a Queen! Isso mesmo! Aqui nós vamos criar bonequinhas muito lindas, ou melhor, rainhas! Isso aí! E eu vou começar! Vamos lá! Ó, primeiro tutorial, né? Aqui vamos pegar o cabelinho. Nossa, mas é fácil! Porque as coisas certas estão verdes! Ó, a skin dessa cor... Cabelo... Nossa, quase que eu cortei o cabelo! Que susto! Gente, olha aqui! Parece da Wandinha, não parece? Nada a ver. Ah, você tá contra outra pessoa. Ó, uma tal diabo. Meu Deus, olha. Nossa, que camarada que foi essa? Olha a dança dela, Harriet. Nossa, como ela dança. Gente, ela tá meio louquinha, né? Querida, você tá animada hoje. Com certeza ela vai pra uma festa. Ai, será que esse é o namorado dela? Pode ser, querida. Agora sou eu. Temos que criar essa anja aí. Vamos lá. Essa daqui não. Nossa, ela tá sem cabeça. Ela tá com a cabeça. A gente também tem que pegar a parte do corpo. Help, little girl. Não. Ah, é pra assistir anúncio, tá vendo? Tá vendo? Isso é falso, Harriet. Se fosse você, eu tenho certeza que você iria lá querer ajudar a menininha. Ué, Fluttershy, por que você não foi, querida? É porque tinha anúncio. O jogo tava enganando a gente. Olha pra você ver. Enganando uma anjinha. Que feiura. Coitadinha, mas eu fiquei com dó da menina. Nossa, eu preferi mil vezes a sua, Fluttershy. Ficou muito mais bonita. Eu também concordo. Olha, eu até dancei ali. Ela tá com o namorado da outra? Não acredito! Ou será que ele é o avaliador? Tomara que seja o avaliador, viu? É melhor pensar assim. Vamos lá. Continuando, agora é a sua vez, Harriet. Isso, vou fazer uma boneca bem chique e linda. Ou será que cada uma é a mesma? Só que cada hora ela tá fantasiada de um jeito. Eu não sei, Harriet. Cada um faz suas teorias. Agora a gente tem que fazer essa super heroína. Meu Deus, ela tá... Ela tá sem metade do corpo, coitada. Cabelo loiro aqui. Ah, ali na frente a gente pega o corpo. Aqui. Isso. Olha o unicórnio. Ah! Conseguindo andar com essa cabeça desse tamanho. Ela não fica lenta e pesada? Eu não sei. Ela é uma super heroína, né? Ela tem super poderes. Harriet, não acredito que você fez isso. Meu Deus! Ela parece aquelas bonecas lá, sabe? LOL. Igualzinho, LOL. Ei, querida, o que você tem contra as LOLs? Elas são fofas. O que você tem contra as LOLs? Ai, Harriet, é bom. As LOLs até que são fofas, mas... Enfim, essa daí tá muito esquisita. E ela continua dançando desse jeito, fica pior ainda. Ai, tudo bem. Agora é você, né, querida? Olha, a gente desbloqueou alguma coisa. Ah, é o namorado dela mesmo. Então, de certo, é a mesma menina. Só que cada hora ela fica trocando de roupa. Ah, entendi. Então, vamos continuar. Isso aí. E agora, o que é pra fazer? Ai, eu mesma vou criar a minha. Vamos criar a boneca da Fluttershy. E, Lolitos, até eu chegar lá no final, eu quero que vocês deixem o Flutter like com o dedinho mindinho. Com o dedinho mindinho? Será que eles vão conseguir? Esse dedo é muito pequenininho, Flutter. Ah, eu não sei não, Harriet, mas eu acho que os Lolitos conseguem. Então, desafio lançado, Lolitos. Quero ver, hein? Vamos lá, vou pegar o cabelo vermelho. Ai, não, vou trocar de cabelo, vou pegar esse coque aqui. Ou será que eu pego esse? Não, vou ficar com o coque mesmo, porque tá muito calor esses dias. Não, deixa o sapato pra trás, eu queria o rosa. Vou ter que ficar com esse, eu não gostei desse. Ai, eu acho que eu vou pegar uma roupa amarela. Ai, mas não vai combinar com o sapato. Ai, por que que eu fui esquecer? Vou pegar esse daqui, ó. Ela tá parecendo a Bela, não tá parecendo a Bela? Não, querida, ela tá muito feia. O quê? Não, ai, não. Ai, que é isso? É a make? Flutter, querida, o que que você arrumou? Essa roupa tá muito brega, querida. Não, não é assim. Eu peguei sem querer essa saia de bolinha. Era pra ter ficado toda amarela e o sapato não era esse. Tô muito chateada. Ai, ah, Lolitos. Nossa, que foi isso? Ela foi jogada pra trás. Ai, pelo menos o namorado dela gostou, né? Ai, então tá bom. Nossa, que pose mais linda. Mulher do céu, o que que é isso? E aí, Lolitos, conseguiram completar o desafio? Deixaram um like fashion? Tá, tá, tá. Agora eu quero criar a minha boneca. Será que eu vou criar também? Tomara que sim. Eu acho que o namorado dela já cansou dela ficar trocando de roupa toda hora. Daqui a pouco ele nem vai reconhecer ela mesma. Que é isso? Ah, a gente vai decorar o lugar. Nossa, a gente tem dinheiro. Vamos decorar, Harriet? Vamos, querida, aqui é a cama. Nossa, que é isso? O dinheiro tá indo embora. Ah, então tá bom. Aqui, ó, sobrou dinheiro. Vamos colocar o quê? Ah, o paper. Não, eu não quero colocar agora, não. Ah, eu vou colocar. Deixa eu gastei um pouco do dinheiro. Isso, agora um chão bonitinho, porque eu não quero chão de pedra. Não, gente. Aí, ah, eu quero uma desk. Uma desk. Ah, acabou meu dinheiro. E agora? Como que recupera o dinheiro? O que é isso? O chão está me roubando. Eu quero pegar o dinheiro de volta e gastar outra coisa. Harriet, desiste. Vamos jogar. Ah, agora você vai criar e eu. O melhor.
melhor, eu vou fazer essa moça aqui virar a Ariel. Vamos lá, o que é esse negócio verde? Ah, din din, gostei, gostei. Vamos pegar o cabelo vermelho, quase que eu pego o cabelo da Medusa, Fluttershy. Ah, não é possível. Você vai cortar o cabelo, Harold? Nem no sonho, nananina não. E a roupa? Ah, esse daqui, ó, o roxo. Ai, um peixe. E essa cobra? Deixa eu testar. Não, Harold! Nada, gente. Ah, não, nada assim. Ai, não. Nossa, mas você vê que ficou uma cauda muito elegante, não ficou, não? Ah lá, agora dá pra você corrigir. Nossa, você tá parecendo aquela cobrona do Harry Potter. Que é isso? Coisa feia. Ai, não. Ai, agora eu recuperei a cauda. Nossa, mas como é que ela anda com essa cauda de peixe? Nem me pergunte, porque eu nunca virei sereia na minha vida. E, Luiz, vocês já viraram sereia? Hã? Tem alguém que já virou sereia? Ai, não. Eu não quero colocar chifre nela, não. Que horror. Ai, não. Pus errado. Nossa, Luiz, vocês não estão achando muito desatenta? Ai, poxa vida, estou muito chateada. Mas tudo bem, a gente finge que não tem. Nossa, olha o salto da sereia. Essa sereia salta muito, né? Dancinha da sereia, dancinha da sereia. Gente, essa mulher gosta de dançar, né? Certeza que ela é TikTok, Harold. Tá na cara dela. Que é isso? Um ovo de dinossauro? Eu tenho um presente para você. O namorado dela falou, Fluttershy. Ah, ela respondeu, obrigada. Nossa, mas que presente horrível. Que é isso, gente? Eu não tô entendendo, não. O quê? Gente, ela tá carregando um ovo? É pra ela chocar o ovo? O que que é? É pra aumentar o ovo de tamanho? Gente, eu não tô entendendo. É pra fazer o quê? Gente, ela escala a parede igual Homem-Aranha. Essa mulher é louca, viu? Ai, eu não confio nela, não. Ai, querida, ela é louquinha mesmo. Que é isso, gente? Eu tô entendendo. Ai! O ovo tava diminuindo. Gente, como ela consegue carregar? Que é isso? Moça! Não... Gente, o namorado dela é um bobão. Olha lá, ele fica parado o tempo inteiro em vez de ajudar ela. Nossa, que namorado ruim! Querida, que é... Gente, ela tá virando Hulk. Socorro, que é isso? Falhamos? Ei, como assim? O quê? Mas por quê? Mas o que tinha dentro do ovo? Será que era um filhotinho de dinossauro? Ai, eu não queria ver, não. Tomara que não seja isso. Ou melhor, tomara que seja e a gente nem abriu. Ah, era uma tartaruga! Ai, a gente... Nossa, viramos a Ariel mesmo. Olha só, ou melhor, o Nemo, né? Porque não tem a tartaruga do Nemo? Tem... A gente vai decorar a tartaruga. A gente pegou um laço. Olha o chapéu de cowboy. Ai, que linda. Parece a Jack. Olha, tem até óculos pra tartaruga. Gente, esse namorado dela tá muito chato, viu? Eu tô gostando. Agora é o bonito que dança. A menina que pega os itens e é ele que fica aí dançando. Ai, bonito. Agora é pra você ir lá trabalhar e buscar as coisas pra sua namorada. Deixa aí, calma, querida. É porque a menina que entende mais de moda. Ah, é verdade. Nossa, agora a gente tem uma tartaruga dentro de casa. O que você tem contra isso? Hã? Mas, querida, quem tem uma tartaruga dentro de casa? Eu tenho uma tartaruga, Harriet. Ah, é? Ah, esqueci que sua casa é um zoológico. O quê? Ei, mas os animais moram na minha casa, viu? Eu amo os animais. Ai, tudo bem, Flutter, vamos decorar aqui, ó. Ah, aqui, vamos terminar de colocar aqui a mesa dela pra estudar, né? Ai, o relógio, não. A gente fica sem olhar as horas mesmo. Olha o quadro dela com a namorada dela, que horror, gente. Eu não gostei dessa pose, ficou muito feia. Aqui tem uma cadeira. Nossa, uma lareira custa 1.000. Eu tô pobre, gente, que é isso? Vamos jogar mais? Agora sou eu ou você, Fluttershy? Ai, não sei, eu posso ir agora? Ai, pra criar a boneca. Ai, aquela hora você foi, então agora eu vou. Ai, tudo bem. Agora sim eu vou escolher a roupa certa. Vamos colocar um sapatinho rosa. Agora, que roupa? Vou pegar a amarela. Amarela. Agora a saia de bolinhas. Ui, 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 que lindo. Gente, chapéu de Papai Noel e o chapéu do Luffy? Que é isso? Não. Eu acho que o chapéu do Luffy até que come. Ai, não! Depois falar de mim. Ai, foi sem querer. Bom que você tá pro clima de Natal, né? O Natal tá chegando mesmo? Que chegando, Harold? Ainda demora um pouco. Ai, querida, mas o tempo tá passando rápido. Você não tá percebendo? Ai, tudo bem, tudo bem. Ela pode colocar a touca de Papai Noel. Ela gosta do Natal. Tá tudo certo. Nossa, a outra ficou com o chapéu do Luffy. Será que o namorado dela vai gostar também, né? Vamos ver. Nossa, a outra ficou chorando. Toda hora ela salta desse jeito. Eu nunca vi. O que será que ela faz pra saltar desse jeito? E dançar também. Ai, nossa. Ela não cansa não, hein? Ah, será que a gente tá conseguindo uma roupa pro namorado dela? Ai, verdade. Parece. Agora sou eu. Ah, não. Agora é você, Flutter. Ai, a Marge. A Marge, mãe do Bart. Que legal. Nossa, olha aqui. Lá vamos nós de novo sem cara. Que foi? Olha, a Bloom. A Bloom de menina super poderosa. O cabelo dela. Vamos pegar, por favor. Não, querida. A gente tem que fazer esse. Nossa, a cabeça ali. Nossa, gente. Que fica muito engraçado. Ai, dinossauro. Querida, não se engane. É anúncio de novo. Esses anúncios malditos. Ai, é verdade. Aqui, vamos pular. E agora, o que eu faço? O que aconteceu? Nada, né? A roupa é verde. Agora a gente pula. Ah, não. A gente abaixa.
A saia é essa. Agora sim, finalmente pegamos um corpo pra coitada, né? Ah, ela é amarela, igual eu, né, gente? Ah, que fofinha. E você aí que tá assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no canal, já se inscreva para fazer parte da nossa família de Lolitos. Isso aí, se inscrevam com o dedo mindinho, hein? Eu tô de olho, tem gente aí que deu like com o dedo indicador e não deu com o dedo mindinho. Eu tô muito triste. Ah, mas da próxima vez eles vão deixar com o dedo mindinho. Mas agora se inscrevam. Ai, até a Marge tá dançarina. Essa que gosta de cosplay mesmo. Olha, parece até o príncipe da Cinderela. Nossa, igualzinho. Eu nem lembro como que é o príncipe da Cinderela, Harriet. Ai, me lembro, não sei porquê. Ah, agora a gente vai fazer a Bloom. Vamos lá. Ai, tem o cabelo da outra. Eu não sei o nome de todo mundo, eu só sei que essa daqui é Bloom. Vamos lá. Nossa, como que a coitada consegue nadar sem braços? Eu tô indignada. Também ela é uma menina super poderosa, então com certeza ela tem poderes. Vamos lá. Cabelo não vou cortar. Aqui a roupa dela é rosa. Ah, quase que eu peguei ele sem querer. Saia, cadê o corpo da coitada? Ah, tá ali. Que susto, achei que eu tinha pulado sem querer. Aê. Aqui, aqui. Nossa, quase que eu coloquei verde. Eu fui no verde sem pensar. Harold, como você quase colocou verde? É porque o lugar certo sempre fica verde. Aí eu vi o verde ali da cor da pele e falei, vou lá. Gente, a Harold é meio estranha, vocês ignoram ela. Ei, para! Olha a dança dela. Ah, ela não inventa uma nova dança não. E o namorado dela fica ali, ó, com a mão pra cima. Olha, desbloqueamos o príncipe. Tomara que agora ele mude de roupa, né? Porque ele tá com essa roupa aqui desde o começo do vídeo. Ai, que gracinha, eles se abraçaram. E agora, vamos pra próxima fase, que agora é só eu. Ah, é pra fazer uma roupa de inverno. Ai, então, inverno pra mim são cores claras. Então eu vou colocar esse cabelo loiro aqui. Uma bota. Olha a bota da gata. Vibe Let It Go da Elsa. Vou pegar essa aqui. Ai, não, não, não. Como que volta? E agora, não. Esse jogo é muito injusto. A gente só anda pra frente. Ai, que coisa feia. Vou pegar agora a touca do Papai Noel. Isso. Agora vamos fazer a make da coitada que ficou sem a blusa de Natal. Aqui, de inverno, quer dizer, a sombra dela pelo menos é azul, ó. Combina também com a Elsa. Ai, gente, nossa. Aê! Querido, estou chegando! Em 3, 2, 1, ela vai pular e em 3, 2, 1, ela vai dançar. Doutor Chai já até previu os movimentos da gata. É, ela não sabe inovar, coitada. Enquanto isso, a outra fica chorando. Olha, a tal da Ana, certeza que é a irmã da Elsa. Bora lá, agora é minha vez de arrasar. Vamos fazer... Olha, ela parece uma moça medieval, aquelas chiques, sabe? Ah, eu não sei não, Harriet. Ai, querida, você não entende nada mesmo. Nossa, ai, que susto, ela tá sem corpo de novo. Pegar aqui a roupa azul, a saia é essa. Então, ela parece aquelas magas, sabe? Parece aquelas roupas de feiticeira. Deve parecer, então. Ai, Flutter, você não sabe nada de universos mágicos. Ah, eu sei um pouquinho. Olha! Nossa, por que você tem que pegar isso? Ah, é porque eu acho que a estampa... É isso mesmo, a estampa. Nossa, parece cavalo marinho, só que em formato de dragão. E agora, o que a gente faz? Ai, peguei um negócio aqui sem querer, o tamanho do pescoço. E agora? Não dá pra eu ver como que tá. Maquiagem de novo, a gata aqui, ó. Sombrinha da gata bem estilosa. Isso aí! Olha como ela ficou chique. Se você chegou até essa parte do vídeo, comentem aí. Rainha estilosa! Quero ver todo mundo comentando. Ah, eu gostei de vestir essa rainha estilosa. Foi legal, né, Harriet? Foi sim, querida. Eu achei engraçado foi as dancinhas que ela faz. É verdade. Mas agora eu tenho que cuidar das minhas próprias roupas. Ah, eu também tenho que organizar meu guarda-roupa. Então, um beijo pra todos vocês e tchau, tchau, meus fofinhos. Tchau, tchau.